Bom dia! Acabei de acordar. Hoje é uma segunda-feira e tenho um monte de coisa para fazer. Vou tomar um café agora um cafezinho preto com um pãozinho low carb. Depois, eu vou fazer, acho que para almoço, uma lasanha de, de berinjela. Já tem aí no canal, vou deixar no link do vídeo para vocês como fazer essa lasanha de berinjela pois mais tarde se der vou dar um jeitinho na unha porque já tá precisando se eu tiver tempo porque eu trabalho à noite hoje eu tenho um vídeo para subir pro canal tem um monte de vídeo ainda para editar tem um monte de coisas para fazer sábado eu dei um faxinão aqui em casa dei um desistir <laughs> desentralhada, joguei muita coisa fora, mas ainda assim, foi meio que por cômodo, então eu peguei a sala, o quarto do meu filho. Apesar que ainda não peguei a gaveta dele que tá lotada demais de roupa, tem muita roupa que não dá ali, mas nele, mas que tá boa para doar. Vou pegar com ele porque ele não tava, sábado ele saiu ficou o dia fora. Então ele não tava aqui, eu não quis mexer na gaveta, vou pegar com ele pra gente experimentar o que serve, o que não serve, a gente vai doar. E tenho também que destralhar a minha gaveta, que também tenho muita roupa aí, também que tem é muito tempo que eu não uso, que eu tenho que dar um jeitinho de destralhar ela. Então agora vamos lá pro café da manhã. Depois uma lasanha de berinjela pro almoço. Vou agora tomar o café, vou subir o meu vídeo pro YouTube, depois eu vou começar a fazer o almoço. Acho que antes de tomar o café, eu vou ter que colocar esta roupa no varal, eu esqueci. Porque ontem, ó, a gente foi na praia, meu biquíni. A gente foi na praia e eu meu marido colocou essas roupas ontem à noite na máquina para lavar, deixou aqui na bacia, foi trabalhar, deixou aqui na bacia para estender. Vou estender porque tem toalha, tem biquíni, tem a roupa de praia do Pedro, então Vamos lá estender essa roupa depois é que eu vou tomar o meu café. E como eu não tenho nenhum pãozinho para tomar o meu café da manhã, eu vou fazer um rapidinho aqui de microondas. Um ovo. Eu não sei se eu já mostrei aqui os meus produtos low carb, mas eu tenho um monte. Esse daqui mesmo ó, é farinha de semente de abóbora. Eu uso. Então, eu vou colocar aqui 5 gramas só, porque ela tem um gosto muito forte. Eu acho que ela tem um gosto muito forte, então eu gosto de colocar pouco. 5 gramas de semente de farinha de abóbora de, é, é farinha de semente de abóbora, 5 gramas. Hoje o vídeo é um pouco diferente, eu vou fazer um vlog assim durante a maioria do meu dia. E se tiver surgir alguma receitinha no meio do vlog, eu vou colocando aqui para vocês. Eu vou fazer hoje eu quero fazer molho de, de tomate, vou fazer bastante que eu tenho bastante tomate aí bem madurinho, depois eu vou congelar em porções, porque eu vou fazer uma lasanha de berinjela, então eu vou precisar de molho de tomate caseiro e eu não tenho feito. Hoje eu estava pretendendo fazer minha Granola low carb que também tá a minha, minha acabou e eu tô com um monte de produtos aí de, de oleaginosas e coisas para fazer também. vou Ver se eu consigo fazer e vou fazer agora junto com vocês esse pãozinho aqui para comer. Agora de manhã, no café da manhã, então, eu já coloquei 5 gramas de farinha de semente de abóbora. E como é vlog, as coisas não tem muita ordem assim. Vai ser uma. Eu posso falar algumas coisas no meio da receita, mas a receita vai sair aí, vocês vão ver que eu tenho 10 gramas de farinha de linhaça dourada. Também vou colocar ali. E vou completar com 10 gramas de farinha de coco. Vou colocar aqui ó, 50 gramas de creme de leite. Vocês podem colocar creme de leite, pode colocar cream cheese. Pode colocar é, manteiga, pode colocar para amolecer aqui o pãozinho de vocês. Eu não coloco sal, então eu não vou colocar sal. Vou bater ele aqui. Eu coloquei 50 ml de creme de leite, mas vocês podem colocar umas duas colheres de sopa de cream cheese ou requeijão, se vocês quiserem. Requeijão tem sal. E cream cheese tem sal, mas é pouquinho. Mas também tem. Um pouquinho só de sal. Agora, requeijão já tem bastante sal. Aí eu, não, eu acho que já tem mais sal, eu não sei. Mas aqui no meu eu não vou colocar sal. Eu vou colocar aí agora fermento em pó. Eu coloquei 5 gramas de fermento em pó para bolos. Não apareceu aqui na filmagem, que eu pensei que tinha filmado colocando fermento, mas não apareceu. Mas eu coloquei 5 gramas. Quem quiser, coloca queijo. Então aí é uma variação que vocês podem fazer. À medida que vocês vão se acostumando com a dieta low carb, vocês podem fazer várias variações. Pode colocar aqui queijo, se vocês quiserem. Pode colocar é, fiambre, eu sei lá. Meu pãozinho tá lá no micro-ondas. Eu tô mostrando para vocês a balança que eu tenho, ó. É uma balancinha bem simples da Oriflame, custou bem baratinho e ela é boa e eu uso ela para pesar todos os meus as minhas receitas, porque eu acho que receita pesada assim fica mais exata. Então, eu já falei isso várias vezes, vou falar aqui de novo. Vocês fazem se vocês quiserem, é claro, mas eu o conselho que eu dou, o conselho, sei lá, é para vocês investirem numa balancinha, nem que for pequena assim como a minha, porque é baratinho, é bem baratinho e faz toda a diferença, principalmente nas receitas low carb doce, que nem essa que eu fiz agora. Eu dei as, as gramas da receita mas essa aqui às vezes eu faço aqui de manhã correndo eu não peso nada eu uso uma colherzinha de sobremesa e vou colocando o, as as farinhas com a colherzinha de sobremesa mas aí é uma receita salgada é uma receita de pão eu já tenho mais ou menos o o jeito que eu quero que fique, a textura da receita. Então eu uso sempre quase a mesma colherzinha, que é uma colherzinha de sobremesa. Então às vezes eu não peso, mas é uma receitinha salgada de um pãozinho que você faz de manhã. Às vezes eu coloco creme cheese né, em vez de creme de leite. Às vezes eu coloco um pouquinho de óleo de coco. Às vezes eu coloco um pouquinho de azeite. Às vezes eu coloco manteiga. Então varia o jeito de fazer o pãozinho para tomar o café da manhã quando eu quero comer pão no café da manhã e não tenho pronto. Mas quando eu vou fazer um bolo, quando eu vou fazer um rocombole, quando eu vou fazer uma torta, quando eu vou fazer uma receita doce, eu gosto sempre de pesar os ingredientes tudo certinho, porque fica melhor. Quando vocês forem fazer as minhas receitas aí do meu canal, as doces principalmente, eu aconselho que pese. Eu deixo sempre a receita na descrição do vídeo. Ó, pitou meu microondas é com meu pãozinho já assou. Eu deixo sempre a receita na descrição do vídeo e eu deixo todas as gramas aí para quem quiser fazer. Então invistam numa balancinha, custa pouco e vocês vão ver que tem um monte de coisas na vida de vocês que precisam ser pesadas, assim de quando for fazer uma receita e vai ser muito bom para vocês. É um conselho só, claro que façam se vocês quiserem e se tiverem possibilidade, apesar de ser barata uma, uma balancinha dessa. Está três minutos depois, o meu pãozinho já está assado. Vocês ouviram o micro-ondas apitar, apitou, ele fica fofinho, é um pão que fica fofinho. Até a tarde, durante a tarde, ele ainda tá fofinho. Eu vou virar ele aqui neste pratinho, tá super quente, então fica difícil de eu pegar. Vou tentar aqui com a luva, soltar aqui o pãozinho, ó. Ele solta super fácil, ó. Já tá pronto. Não é rápido. Não perde-se tempo e não precisa comer pão com farinha de trigo. Quentinho assim, eu corto no meio. Geralmente eu como só metade de manhã, outra metade na parte da tarde. Passo uma manteiguinha, ponho um pedacinho de queijo, uma xícara de cafezinho preto, sem açúcar, às vezes, com um pouquinho de óleo de coco, às vezes sem nada mesmo. Óleo de coco no café, eu quero dizer. E, e, e tá. Tá feito o meu café da manhã que me sustenta até a hora do almoço. Até mais. Vou ver se eu consigo cortar, mas tá super quente. Ele fica claro, porque é clarinho assim, porque na verdade é o pão feito no micro-ondas. Se vocês quiserem agora, eu não vou fazer isso no meu, mas às vezes eu faço. Cortar assim no meio, depois colocar um fiozinho de azeite na frigideira. E colocar ele lá que ele fica douradinho, fica parecendo aquele pãozinho tostadinho, sabe? Aquele pão na chapa, fica parecendo isso. Ó, dava até para cortar em mais uma vez, porque o pãozinho ele ficou, ele cresceu bastante. Eu só usei 5 gramas de, de fermento. Então, corta assim na, nas fatias do jeito que vocês quiserem. cortei uma fatia fininha, cortei até em três aqui. O meu pãozinho aqui, agora eu vou comer uma dessas com queijo e manteiga e café. Meu café já tá pronto. Vou passar um pouquinho só de manteiga aqui no meu pãozinho. Aqui em Portugal agora é verão e tá super calor. Então a manteiga eu deixo fora da geladeira, ela fica super derretidinha. Eu adoro manteiga derretida. E esse queijo aqui, eu já falei dele. Tem vários queijos que eu gosto. Tem aquele Golda, que é um amarelinho que eu amo. Sempre compro, sempre tem em casa. Esse daqui eu já falei dele. É um queijo Dom Pedro. É um queijo meia cura Dom Pedro que ele vem assim grandão assim. Agora tá pequeno que a gente já comeu. Deve estar menos da metade. A gente sempre come. Todo mundo aqui em casa gosta. Então eu sempre compro o queijo Dom Pedro porque é uma delícia. Eu não sei se tem no Brasil, mas deve ter. E aqui tá o meu cafezinho, que eu vou tomar agora o meu café da manhã. Vai ser esse daí hoje. A ah, quanto o, o café? Eu tomo sem açúcar porque eu me acostumei. Não foi muito fácil no começo, mas depois eu me acostumei com o café sem açúcar. Mas quem não consegue tomar café sem açúcar, pode, ado pode adoçar o café com eritritol, por exemplo, com estévia. É bom, às vezes... No começo, quando eu não conseguia tomar, eu sempre adoçava com eritritol. Até com xilitol, mas não põe muito, é só um pouquinho assim, só para o café não ficar amargo de tudo, para quem não consegue tomar o café sem açúcar. Como eu disse, eu tenho algumas preferências de queijo. Eu gosto de usar este daqui, grana padano aqui. Ele é em pó. Ele é grandão, ele é em pó. E ele é muito bom. Ó, ele é queijo em pó. É grana para dano em pó, que eu uso para quando eu vou fazer receita, tipo hoje eu acho que eu vou usar ele na minha lasanha, por cima da lasanha assim para gratinar. Eu gosto de usar esse daqui que é o parmesão, que é o parmesiano Esse ainda tá fechado, ainda não abri, mas ele é em lasca, ele é umas lasquinhas assim, ó. É queijo em lasca, ele não é queijo em pó, ele é queijo em lasca. No mercado que eu vou, também como eu tava falando dos queijos aqui, tem várias marcas de queijo lá, queijo ralado, queijo em pó. Essas aqui, além de ser bem especial, elas não têm ah, é, amido de milho. Porque é o que eu encontro também em queijos assim, que já vem ralado, amido de milho até às vezes em queijo mesmo queijo que não seja ralado que seja em fatia eu vou ler o rótulo tá lá amido de milho eu não trago esses queijos esse daqui ele não tem por isso que eu gosto de comprar essa marca aqui depois que eu descobri essa marca que ele não tem nem amido de milho nem açúcar nem nada é mais mesmo leite o coalho, e tá feito o queijo assim eu compro mas com amido de milho eu não compro mais antes eu não sabia que tinha amido na verdade porque eu não li rótulo. Quando eu comecei a ler rótulo, descobri um monte de coisas assim que me deixaram meio chocadinha, como, por exemplo, açúcar no, no bacon, essas coisas assim. Então, amido de milho no queijo. Não, não, não. Isso não é para mim mais. Eu gosto de usar e uso sempre esse daqui, ó, o emmental. Esse daqui é ótimo para fazer. Pão para fazer croissant, o emmental é maravilhoso para fazer essas, essas receitinhas assim que vai bastante queijo, tipo pãozinho de hambúrguer que tem no, no meu canal. Vou deixar aqui na descrição do vídeo o pãozinho de hambúrguer feito com queijo. Eu gosto de usar o emmental ou então mussarela para fazer os pãezinhos, para fazer também os croissants. Essas coisas assim que eu faço com, com bastante queijo, Os, as bolachinhas, eu faço as bolachinhas de queijo, e tem um aqui também que eu amo, que é esse amarelinho aqui, ó. ele é bem amarelinho, é o Gol da Holanda, eu amo esse queijo. E todos esses queijos eu já li bem rótulos deles, porque se acredita que até no bacon eu uso essa marca aqui, aqui em Portugal. Porque nessa marca eu não encontrei nada além do bacon. E tem uma outra marca que antes eu comprava. E eu fui ler o rótulo dela. Se acredita que tinha açúcar no bacon. Nesse daqui não tem. Mas uma outra marca que eu tinha, tinha açúcar no bacon. Então eu parei de comprar aquela marca. E fui atrás de uma marca que não tem açúcar. Essa não tem açúcar. Então quando eu quero fazer um ovinho, um ovinho frito com bacon e tomate cereja... Geralmente eu uso esse daqui, ó. Eu não tô fazendo propaganda de marca, de nada, porque eu não tô ganhando nada para isso. Só tô falando que às vezes a gente tem que ler os rótulos, porque até em bacon a gente encontra açúcar. Então, leiam sempre os rótulos no supermercado. Levo o óculosinho de vocês, porque eu, eu não vejo nada se não usar o meu óculos para ler. Então, muita gente também pode ser assim. Quando eu esqueço meu óculos em casa, eu tenho que pedir pro meu filho ler o rótulo, mas eu não tenho comprado nada sem antes ler o rótulo. Outra dica que eu tô dando nesse vlog que eu tô fazendo nesta segunda-feira. Assim, é um vlogão. Agora eu vou tomar o meu café. Depois eu continuo o vlog aqui na medida que o dia for passando tá o que sobrou do meu pãozinho. eu Vou guardar. Posso comer no lanche da tarde ou até amanhã de manhã. Se eu não comer nada no lanche da tarde, às vezes eu não como lanche nenhum à tarde. Então, posso comer o lanche da tarde ou amanhã de manhã mais tempo. Não que se eu for demorar mais tempo para comer, eu congelo. Mas, como eu tô pretendendo comer ainda hoje à tarde ou amanhã de manhã, não preciso congelar que ele não estraga. Quando eu faço bastante pão. Eu congelo. Sempre já cortadinho. Em aberto. Depois eu coloco num saquinho. E vou retirando de acordo com o que eu quero comer. Retirando. E deixando ele descongelar. Ou colocando na frigideira. Ou congelado mesmo na frigideira. Passando ele. Depende da pressa. Se eu tiver com pressa eu coloco na frigideira. De um lado e do outro fica tostadinho eu como. Se eu tiver sem pressa. Eu deixo de descongelar, às vezes eu coloco na torradeira também, ele torra e fica maravilhoso. Às vezes, até congelado direto na torradeira, ele fica bom. Então, vou guardar essas duas fatias aqui de pão. Gente, eu tomo vitamina. Eu tomo essa vitamina aqui. Ela foi passada pelo meu médico, porque eu tava com um pouco de deficiência de ferro e ele me passou essa vitamina aqui. Então, eu tomo uma por dia dessa vitamina aqui. Eu tomo essa outra vitamina aqui. Que essa daqui eu comprei. É uma vitamina de. Eu comprei pela internet. Que é uma vitamina que é um suprimento alimentar, na verdade. Não é uma vitamina. Que é feito com a casca do caracol. Tomo vitamina C também, ó. Vitamina C geralmente eu tomo todos os dias. Vitamina C efervescente. E essa daqui que o meu médico me passou também eu tomo todos os dias. Essa daqui eu tomo às vezes, de vez em quando. E quando eu não tomo esta daqui que o meu médico me passou, eu tomo essa vitamina aqui, ó, vitamina de Aze. A então, às vezes eu tomo essa, o dia que eu tomo essa, eu não tomo esta daqui que o meu médico me passou. E a vitamina C também, o dia que eu tomo essa daqui, eu também não tomo a vitamina C, porque aqui já tem vitamina C. Então, quando eu, eu tomo vitamina, mas vocês não estou falando para ninguém sair comprando vitamina suplemento suprimento alimentar e tomar. Vocês perguntem para o médico de vocês. Essa daqui foi o meu médico que me receitou. Então, eu tomo porque o meu médico me passou. O médico de família. Aqui em Portugal, a gente tem médico de família e eu sempre passo com ele. Sempre com ele que eu passo, então ele me receitou essa vitamina aqui. que está a minha berinjela para eu fazer a minha lasanha. Eu sempre corto no sentido do comprimento, mas hoje eu decidi cortar elas as rodelinhas, assim, ó. Mas tanto faz, tanto faz no sentido do comprimento, como as rodelinhas. Eu deixei de molho na água de sal por 20 minutos para tirar o amargor, que eu acho que tem um amarguinho assim nas beringelas e eu não gosto desse amarguinho. Então eu deixo de molho e agora já vou escorrer e vou fazer a minha lasanha. Aqui eu tenho meu processador, porque eu vou bater aqui os meus tomates e vou fazer um molho de tomate caseiro. Eu vou usar esses tomates aqui que são os que eu tenho para fazer o meu molho de tomate. Eu não vou mostrar eu fazendo o molho, porque eu já fiz o molho, já tem aí no canal, vou deixar na descrição do vídeo. E a lasanha também, não vou mostrar eu fazendo e vou deixar também o link da lasanha que já tem no canal na descrição do vídeo. Vocês vão na descrição desses desse vídeo que vocês vão encontrar lá o link da receita do molho de tomate caseiro e vão encontrar o link também da receita da lasanha de berinjela que fica sensacional. O meu molho de tomate que eu fiz caseirinho com aqueles tomates, ó. estou montando aqui a minha lasanha de berinjela. Tá ficando maravilhosa com esse molinho de tomate caseiro. Vou terminar de montar e mostro para vocês ela já montadinha. Que está, já montei minha lasanha de berinjela. Coloquei parmesão por cima. Agora eu vou cobrir com papel alumínio e vou deixar aí até a hora de colocar ela no forno, que eu não vou colocar ela no forno agora. Então, vou cobrir ela com papel alumínio e vou deixar. Depois eu vou colocar no forno com papel alumínio mesmo. Depois eu tiro de uns uns 20 minutos, eu tiro e deixo mais uns 10 minutinhos sem o papel alumínio. Tampei minha lasanha. Agora eu vou deixar aqui na hora de pôr no forno mais tarde, já está prontinha. Que está a minha granola caseira. Tá aqui já nesta assadeira que eu vou levar ela pro forno para poder ficar torradinha. tava precisando fazer granola, que a minha acabou. Então já tá tudo aqui no jeito. Tem no canal já essa granola, vou deixar o link do vídeo da granola na descrição do vídeo para quem quiser fazer é maravilhosa Vocês podem comer com iogurte vocês podem comer pura vocês podem comer com o que vocês quiserem ó minha granola bem tostadinha do jeito que eu gosto já está pronta ficou meia hora no meu forno agora eu vou deixar ela esfriar antes de colocar ela nos vidros bem Torradinha, ó, bem gostosa, com bastante coisa. Eu adoro granola. Como eu disse aqui em casa, dura três meses, até mais. Não estraga, porque tá bem torrada e fica uma delícia. É deliciosa. Dá pra comer com um iogurte, dá pra comer com. até para fazer receita. Se vocês quiserem colocar assim um pouquinho por cima de algum bolo, de algum bolinho, fica delicioso. Às vezes eu ponho um pouquinho de leite de amêndoas, que eu, eu compro pronto, leite de amêndoas, e como com granola também, fica sensacional. Ó, Meu leite de amêndoa, eu nunca fiz em casa, eu sempre uso leite de amêndoa sem açúcar, mas comprado eu compro. Em todos os supermercados aqui em Portugal tem, e não é muito caro, é custa mais ou menos 2 euros. 2 euros, 2 euros e pouco cada pacotinho de leite desse daqui. E eu não tomo leite todos os dias. Às vezes eu tomo, de vez em quando, eu gosto mais de tomar café mesmo. Uma xícara boa de café sem açúcar, é isso que eu gosto de tomar. De vez em quando, quando eu quero tomar leite, eu tomo leite de amêndoa e às vezes eu uso para alguma receita, uma ou outra receita que vai leite. Eu sempre uso leite vegetal, ou bebida vegetal, né? Porque dizem que não pode ser chamado de leite, porque a amêndoa não dá leite. Então é bebida vegetal. Então, aqui, então bebida vegetal de amêndoas. Eu não escolho assim, eu escolho as marcas que eu já usei e que eu sei que é boa. Essa daqui é boa, esta é boa, essa daqui é que eu mais gosto, que é essa biológica lá do biológica que eu gosto. Essa daqui também é boa. Dessas aqui todas eu gosto e tem mais umas duas marcas também que eu já usei que eu não tenho aqui agora e que eu gosto. Aqui eu tenho meus potinhos de coisas low carb. Eu já mostrei isso, isso para vocês, ó. Esse daqui é chá de hibisco. Aqui é sal rosa. que é minha manteiga de amendoim, que eu também vou fazer hoje, porque essa daqui já acabou. Aqui eu tenho psílio. Aqui eu tenho caju e amendoim com sal, que eu tenho agora pacotinhos para despejar, ó, que eu compro assim no supermercado. Esse se pejo aí nos vidrinhos, eu tenho esse vidro e tenho mais um outro vidro aqui, que aqui também tem amêndoas, pistache. Então eu sempre tô comprando esses frutos secos com sal. Dessa vez eu comprei, mas ainda não tive tempo de colocar ali. Aqui. Esse daqui é uma mistura de amendoim com caju. E este daqui, ó, é só mesmo o caju. Eu sempre tenho essas coisas aqui em casa. Nos meus potinhos de, de low carb, aqui é semente de abóbora. Aqui é raspas de chocolate que é super amarguinha e dura. Só chocolate. Raspas de cacau. É só cacau puro mesmo, 100%. Aqui eu tenho ó, semente de girassol. Aqui eu tenho. Mantis de amêndoa, ó, creme de amêndoa. Esse também eu compro pronto, eu nunca fiz em casa. Que eu tenho papoila chia. Aqui eu tenho gergelim negro e tenho gergelim branco também por aqui. Então tá tudo aí, ó. Tem farinha de coco. Farinha de amêndoa, farinha de linhaça, farinha de, de avelã, ó, tem farinha de avelã também, que eu também uso nas minhas receitas. Falta eu fazer o que eu faço em casa agora, que eu vou fazer a manteiga de amendoim e a farinha de coco. A farinha de coco, de coco não, a farinha de amendoim eu não sei se vou fazer hoje, mas a manteiga de amendoim eu acho que vou fazer mais tarde. E a farinha de... Amendoim eu faço outro dia, que eu também uso na minha dieta, na minha alimentação low carb, e eu comprei xilitol e eritritol que deve estar chegando, eu acho que chega hoje. Eu compro pela internet, comprei um quilo de cada de xilitol e de eritritol, e eu uso esse daqui também, ó. Vou tapar aqui a marca aqui, aqui, ó. é eritritol. Com estévia, esse daqui também é ótimo. Deritritol com estévia, eu Também compro essa latinha aqui. E uso é os dois juntos. Deritritol com estévia. Aqui tem mais coisas. Aqui tem ó, torresmo. Eu compro pronto. Aqui eu tenho mais coisas. Ali é mais sal rosa. Tenho mais ali o, o feijão que eu uso para poder colocar em cima da minha torta. É o feijão que eu quem vê, quem vê meus vídeos de torta, eu coloco a torta no forno e coloco o feijão por cima para fazer peso. Não né? é um feijão para comer, é só para fazer peso. Aqui eu tenho as natas, as cremes de leite e esses aqui são aqueles creme de leite culinário que não precisa ir na geladeira. E eu tenho os frescos que estão na geladeira. E aqui eu tenho alguns produtos. A minha balancinha fica aqui. Aqui eu tenho uma massa de. Uma máquina de massa de macarrão. Tem aqui uns produtinhos aqui. Uns produtinhos, né? Uns eletros domésticos que eu guardo aqui em cima nesse armário aqui também. E aqui ficam aqui as minhas coisas low carb. E aqui fica um pouco das coisas low carb junto com os eletros domésticos que estão aqui nas caixas. Porque são coisas que eu uso pouco, então eu deixo em caixa, e aqui eu tenho um pouco de, de creme de leite, aqui, ó. Que eu deixo aqui também alguns, e os outros, aqueles que são frescos, eu deixo na geladeira. Acabei de bater aqui no meu processador a minha manteiga de amendoim, já tá bem batidinha. Aqui a minha granola já esfriou, agora eu vou colocar no vidro. Então, hoje o dia tá rendendo. Ainda bem, graças a Deus. Não sei se vai dar tempo pra unha. Que eu, daqui a pouquinho eu tenho que sair para trabalhar. Então, mas aqui eu vou colocar aqui a minha manteiga de amendoim aqui neste potinho. De manteiga de amendoim. E vou colocar neste outro protão aqui, ó. Granola low carb. Já mostro para vocês depois de colocada no pote. A manteiga de amendoim, como que eu faço? Eu acho que eu nunca dei vídeo de manteiga de amendoim no canal, eu não me lembro. Mas de qualquer forma eu vou falar. Eu só pego o amendoim, coloco aqui. Eu já compro amendoim torrado e sem a casca. E eu coloco aqui no processador, ligo o processador e deixo batendo. Deixo batendo, deixo batendo, deixo batendo. E ele vai se transformar aí na manteiga de amendoim sozinho. Demora um pouquinho, mas não é muito tempo é uns 15, 20 minutos já, já se transforma na manteiga de amendoim. Eu não ponho mais nada além de amendoim e bato no processador. Só isso que eu faço. Processador e amendoim, e deixo bater. Eu não ponho óleo de coco, eu não ponho mais nada, eu não ponho é, xilitol, eritritol, óleo de coco, nada. É só que só tem o amendoim torrado, batido no processador. Vira logo a manteiga de amendoim. É só isso. Com a manteiga de avelã, que eu faço a manteiga de avelã porque eu faço aqui a Nutella caseira, eu também só coloco. A, o avelã torradinho sem a casca. Se eu compro com casca, eu ponho no forno. Esse eu já deitei no canal lá como que faz a Nutella caseira low carb. Também vou deixar aqui no link desse vídeo. Então, esse aí. Se eu compro a, a, a avelã com a casca, eu ponho no forno uns minutinhos para poder descascar fácil. Mas geralmente eu compro já descascada sem a casca que é mais fácil. Coloco no processador e deixo virar aqui. A manteiga de avelã. Quem quiser só manteiga de avelã, fica só na manteiga de avelã. Quem quiser fazer a, a, a Nutella caseira, assiste lá o meu vídeo de Nutella caseira low carb, que vocês vão gostar. É uma delícia e fácil de fazer. Vou deixar o link na descrição desse vídeo. Ó, minha manteiga de amendoim deu aqui, não chegou a completar o potinho todo. Eu vou falar quantas gramas que eu fiz de. De amendoim que eu bati, não chegou a completar esse potinho todo. Eu não pesei, mas eu não sei. Mas eu vou dizer quantas gramas foram de amendoim. Eu bati 250 gramas de amendoim e deu este pote aqui. Ó, faltando um pouquinho para completar o fim do pote. O que tava nesse pote aqui era esse pouquinho aqui. Eu tirei porque eu não quis misturar a que já estava aí, feita, com a que eu fiz hoje, que foi essa daqui. Essa daqui eu vou comer já já, então eu tirei, era bem pouquinho, só tinha esse pouquinho, então eu já fiz mais aqui fiz hoje. A granola, deu este potão grande aqui, que é um potão bem grandão, eu vou deixar no link, sempre eu falo isso, mas é para vocês saberem, que às vezes as pessoas nem assistem o vídeo todo, depois falam, ah, não sei o que... Onde é que está a receita? <laughs> então eu vou deixar no link, na descrição desse vídeo, o link da granola caseira. Deu este potão aqui, para quem quiser fazer. Deu este potão, deu este potinho pequeno e ainda sobrou muito aqui, ainda que vai dar mais um pote de granola. Que eu acho que eu vou colocar junto com a granola do meu marido. Meu marido também come granola de manhã com leite. E aqui está a granola do meu marido. É aquela granola comprada que tem é, pedaço de coco, acho que tem uva passa, tem um monte de coisas assim. Eu não como esta granola, tem aveia, então essa granola é dele. Esse pote aqui de. É um potão é dele. Ele não deixa faltar porque é o que ele come no café da manhã é isso: granola com leite. É esta granola aqui que ele compra. Tem dois potes, além desse, desse pouquinho que tem ali. Tem esses dois potes aqui de reserva da granola do meu marido. Já disse que ele não deixa faltar, porque o café da manhã dele é sempre granola. Essa granola com aveia é boa também pra saúde, não vou dizer que não é, só que não é low carb. Eu não como isso daqui, é só ele, então, que ele não deixa faltar. Antes de acabar, ele já tem mais granola. Então, essa granola comprada é dele. Então, o potinho dele tá aqui. E eu tô com vontade de pegar esse, o que sobrou aqui da minha granola e misturar com a granola dele aqui. Que vai dar mais saúde <laughs> pra ele. Que não vai ser uma granola comprada. Tô com vontade de pôr aqui no potinho dele. Ah, outra coisa, gente. Olha o que eu faço. É bombom com chocolate 70% cacau. Eu fiz outro dia, não filmei, mas eu fiz. Dá pra ver, ó. É bombom com amêndoas, eu coloquei amêndoa cortada assim, cortei no meio, peguei a amêndoa inteira, descascada, cortei no meio e coloquei um pouquinho também de, de coco, de uns filetezinhos de coco branco que eu tenho aí, coco seco branco que eu compro e fiz este bombom aqui, ó. Hoje é segunda-feira, eu fiz isso no sábado. Eu não filmei o vídeo do bombom, mas eu fiz o bombom. De vez em quando eu faço bombom, mas eu não como tudo de uma vez. Eu como de vez em quando. Eu sempre faço receita aqui no canal e eu sempre falo isso e vou falar de novo. Vocês podem comer receitinhas low carb, não faz mal. Só que não pode exagerar porque tem calorias. Não tem carboidrato, mas tem calorias. E até tem gente que não faz exercício físico e come essa muita receitinha low carb, pode comer um pedaço. Quando eu faço, eu sempre divido com a minha família. Então eu nunca como muito. Pode comer um pedaço ou pode comer um pedaço por dia, para não comer muito, para não ter muitas calorias. Se você vai comer, vai malhar, vai queimar aquelas calorias, tudo bem, mas se não vai malhar, não coma muito, mas comam, Porque quem vai entrar nessa dieta para valer, nessa alimentação para valer, mudar a alimentação para valer, não pode ficar também só no, no, nas folhas e nas carnes. Eu não fico só nas folhas e nas carnes. Por isso que eu faço receitinha que é para variar, porque senão eu já teria desistido da dieta. Se todo dia eu só comesse brócolis e carne, ou couve-flor e carne, ou espinafre e carne, eu como. Tem que comer os vegetais, principalmente os de folha verde. Pode comer espinafre, couve, brócolis, é, couve-flor que não é verde, mas também é bom. Eu como aspargo, eu como tudo quanto é tipo de vegetal. Então, mas eu como também as receitinhas low carb. Então, olha aqui o bombom que eu fiz. Qualquer dia eu vou fazer um vídeo. Nesse negócio de vidro aqui não é bom colocar porque depois ele não solta. Mas eu tenho forminhas de bombons, próprias para bombons. Então eu vou fazer depois esse bombom de amêndoas. A amêndoa era assim, ó, inteira, eu só cortei ela no meio. Ficou uma delícia. Com chocolate 70% cacau, fica marinho Fica maravilhoso. Bombom para comer de vez em quando, um pedacinho, quando tiver vontade de comer um chocolate. Não como uma barra de chocolate por dia. É o que eu peço para vocês. Façam o bolinho. Tem no meu canal um bolinho lá de morango delicioso. Ficou realmente delicioso aquele bolo com morango e chantilly. Ficou sensacional. Façam a receita, o bolinho é pequeno. Vocês podem dividir com a família de vocês, porque até as crianças gostam desse tipo de bolo porque é gostoso. Então, como uma fatia, uma fatia, pedacinho por dia, de vez em quando. E a manteiga de amendoim também é bom, que dá muita energia. Aqui a minha granola. Deu este potão grande aqui, de granola caseira low carb. Deu este potinho pequeno que tá aqui em cima. E deu este pote que tá aqui do lado. E eu ainda coloquei um monte lá junto com a granola do meu marido. Aquilo que eu tinha mostrado para vocês aqui, ó, que eu compro, que é. Esse daqui é caju. Torrado com sal, e eu coloco nesses potinhos aqui. Eu tenho caju e amendoim torrado com sal. Aqui eu tenho caju, amêndoas e pistache torrado com sal, tudo misturado aqui nesse potinho. Eu como isso também, que são as oleaginosas. Às vezes eu como com sal. Eu tenho mais guardada na geladeira. Eu tenho até um vídeo que eu mostrei para vocês tá aí no canal também, é um pouco da minha alimentação low carb, do meu dia low carb, como eu tô mostrando hoje nesse vlog, e eu mostrei os vegetais que eu gosto de comer, e eu mostrei também um monte de oleaginosas que eu tenho. Eu não como mais do que 20 ou 30 gramas por dia de oleaginosas, porque tem muitas calorias. Então, 30 gramas por dia é o suficiente, não precisa comer mais, e pode substituir o um lanchinho. Um dia à tarde assim que vocês querem comer um lanchinho com 30 gramas de oleaginosa pode ser dessa torradinha com sal pode ser daquela normal sem sal sem nada podem comer que 30 gramas que não tem problema a granola às vezes eu como um pouquinho com leite vegetal mas a maioria das vezes eu gosto de comer com iogurte de kefir a manteiga de amendoim às vezes eu como até com pão ou às vezes eu como ela purinha, assim, uma colherzinha ou outra. E também eu uso manteiga de amendoim em algumas receitas. Bombom de vez em quando eu faço com chocolate 70%. Eu uso de 70% a 85%, até 90% cacau eu já usei. Bem amargão mesmo. Mas eu, quando eu faço, que é um chocolate muito amargo, eu coloco xilitol para adoçar. Porque eu não, não gosto. Do... De muito amargão, assim, então eu coloco xilitol. Mas aí vai do paladar de cada um. Nesse daqui mesmo eu fiz com chocolate de 70% cacau e coloquei 10 gramas de xilitol. Ficou maravilhoso. Não tá doce, tá amarguinho e tá gostoso com o coco e com a amêndoa. Que eu fiz, ó, fiz no sábado, hoje é segunda-feira. E eu ainda tô comendo assim, de pedacinho em pedacinho. Então isso é só um pouquinho do meu dia hoje nesse vlog que eu tô mostrando para vocês do meu dia low carb. Outra coisa que eu sempre digo e vou dizer de novo: vão a nutricionista. Eu não sou nutricionista. Eu tenho diabetes e comecei a fazer essa essa alimentação low carb, porque eu não chamo de dieta, porque para mim é uma alimentação é do que eu me alimento todos os dias. E eu não sou nutricionista. Eu comecei a fazer por conta própria. Por pesquisa mesmo na internet e comecei a fazer. Consegui controlar minha diabetes e consegui emagrecer. Eu já emagreci mais de 15 quilos. Eu fui no nutricionista aqui em Portugal, eu tava fazendo low carb e ela me mandou parar. Tô sendo sincera. Ela me passou uma lista de alimentos para eu comer: era pão integral, era um monte de coisas. Eu parei, eu segui as orientações da nutricionista, parei mesmo com a low carb e comecei a comer a comida que ela mandou eu comer naquele papel. O que aconteceu? Eu engordei, não emagreci e a minha diabetes disparou. Eu sei que aí no Brasil tem um monte de nutricionistas e médicos especialistas em low carb que vocês podem procurar e achar. Eu não sei se todos os nutricionistas concordam com a dieta low carb, eu não sei. Eu já disse que eu fui na nutricionista, eu falei pra ela que eu tava fazendo low carb e ela me mandou parar. Eu parei e a minha diabetes parou, o meu médico de família... Ficou muito bravo comigo porque a minha diabetes estava descontrolada e eu voltei de novo sozinha para low carb, com mais pesquisa, com mais. Eu pesquisei mesmo a fundo e voltei sozinha para low carb e não fui mais no nutricionista. Mas o conselho que eu dou a vocês é: vão. Eu fui. Ela mandou parar, mas eu fui. Então, vocês vão no nutricionista, escuta o que ele tem a dizer, porque é a saúde de vocês que está em jogo. Eu não estou querendo aqui. Eu tô falando o que eu faço. Eu não tô mandando ninguém fazer igual a mim. Mas eu faço low carb e eu não tô mandando ninguém fazer igual a mim. Então eu tô falando o que eu faço, só isso. E as receitas que eu faço são todas que eu consumo aqui na minha casa com a minha família. São receitas que eu gosto, são receitas testadas. Que ficam boas realmente as pizzas então são maravilhosas agora mesmo eu comprei um monte de, de carne moída de frango porque eu vou fazer um monte de massa de pizza de frango e vou congelar vou deixar aí congelada para quando eu quiser comer pizza eu como o meu filho e o meu marido não fazem low carb então eles às vezes compram pizza e comem pizza normal pizza mesmo de farinha de trigo aquela pizza tradicional e quando eles vão fazer, que eu sei que eles vão comer aquela pizza, eu pego a minha pizzazinha low carb e descongelo, recheio com o recheio que eu gosto, põe no forno e como pizza também junto com eles. O jantar é pizza. Eles até comem da minha pizza também e acham gostosa. Quer dizer, todo mundo podia até comer a mesma pizza, mas como eles preferem comer a deles e a minha, <laughs> é assim que é aqui em casa. Então eu comprei, como eu disse para vocês, eu comprei, eu pedi no fim de semana, eu pedi o Xilitol e o eritritol, Deve estar para chegar. Eu tô já para finalizar esse vídeo. Vou ver se eu consigo mostrar ainda hoje. Se chegar antes da hora de eu ir para o trabalho, eu vou mostrar o Xilitol e o eritritol que eu compro. Eu compro de quilo. Eu compro um quilo de um e um quilo de outro por vez. Quando eu vejo que está terminando, antes de terminar, eu já peço de novo. Eu compro pela internet. Então, eu comprei um quilo de eritritol e um quilo de xilitol. O meu eritritol já acabou e o meu xilitol. Meu xilitol tá aqui, ó. Tá quase no fim também. Ainda bem que vai chegar hoje. E o meu eritritol já acabou. Porque... Mas quem não faz muito esporte, que nem eu, que caminho na esteira 30 minutos por dia, que é o que eu faço de exercício físico. É isso. E tem um outro aparelhinho ali também, que eu também uso, que é um simulador de caminhada, que é 30 minutos por dia também. Não é 30 minutos nenhum e 30 minutos no outro, não. O dia que eu faço a esteira, eu não faço o simulador de caminhada. O dia que eu faço o simulador de caminhada, eu não faço a estreira. Esteira. Eu não tenho muita paciência, eu não gosto muito de fazer exercício físico e eu faço às vezes umas abdominais também. É os exercícios que eu faço. Se eu disser aqui que eu vou pra academia, que eu sou uma super atleta, eu vou estar mentindo, porque eu não sou. É 30 minutos de caminhada por dia na esteira, caminhada rápida, é o que eu faço. E às vezes, quando eu tô com muita preguiça, eu não faço. <laughs> mas eu devia fazer todos os dias, mas eu vou confessar aqui que tem dia que eu não faço. Como eu estava dizendo, dos vegetais: como vegetais, alface, tomate, é, agrião espinafre, brócolis, couve-flor, couve, repolho, como, eu como pepino, eu como chuchu, eu como abobrinha, eu como todos esses vegetais assim, eu como na minha alimentação low carb acompanhado sempre de uma proteína boa, com gordura boa, com gordura saudável, como um ovo, ovo não faz mal, na alimentação low carb. Como um ovo cozido, como um ovo frito, como um ovo do jeito que vocês mais gostarem. Mas podem comer ovo. O dia que vocês quiserem levantar de manhã e comer um ovo com um copo de café no café da manhã, tudo bem, não tem problema. Um ovo frito com, com algum vegetal ou com um tomatinho cereja. Eu gosto de comer ovo com tomate cereja, eu adoro ovo com tomate cereja. Eu como de manhã. Às vezes eu tenho brócolis cozido, porque eu sempre cozinho brócolis. E eu tenho brócolis de couve-flor cozido, às vezes, aspargo, alguma coisa assim também. Eu misturo junto com o ovo de manhã, fica delicioso. Ó, aqui mesmo eu já cozinhei o brócolis, tá super quente. Eu cozinho, deixo esfriar, tampo, guardo na geladeira e vou consumindo de acordo com o que eu quero. Às vezes eu como no almoço, às vezes eu como no café da manhã assim eu cozinho não cozinho muito que é para não ficar muito tempo cozido na geladeira mas dura uns dois três dias brócolis cozido só na água e sal então eu cozinho assim os brócolis cozinho também aqui ó couve-flor já tá aqui cozidinho esperando esfriar para poder tapar e guardar na geladeira e ir consumindo assim que é para facilitar a vida, a gente tem que facilitar no máximo a vida. Então eu sempre cozinho dois, três tipos de vegetais assim e deixo que é para comer no almoço, que é para comer no jantar, assim com uma boa proteína, uma proteína com a gordura boa que sacia, que faz bem à saúde. Então eu sempre gosto de ter brócolis cozido, couve-flor cozido. Às vezes eu cozinho espinafre também. Eu sempre vou variando os meus vegetais. Aqui eu fiz também, ó, abobrinha. Que eu já fiz uma abobrinha bem refogadinha, deliciosa. Já deixei pronta. Como um frango, façam farinho de frango para empanar o franguinho de vocês. Fica uma delícia, frango panado com farinha de frango. É, façam pão low carb para poder variar, para não comer sempre a mesma coisa. Pão low carb aí no meu, no meu canal tem um monte de receita de pão low carb. Tem pão de farinha de frango, tem pão que é pão de clara, tem pão com carne moída, tem pão de forma, tem pão com queijo, tem pão com queijo, pão de alho, pão francês, tem muitos tipos de pão. No meu canal, macarrão, macarrão low carb, eu faço macarrão de abobrinha, eu faço macarrão de palmito, fica delicioso. Eu compro conjaque, que eu já mostrei para vocês também. Eu como arroz de conjac, eu como macarrão de conjaque, eu compro as folhas de lasanha de conjaque, já fiz também de conjaque. Eu acho que eu tenho conjaque aqui, eu já mostrei em outro vídeo, mas eu vou pegar e vou mostrar para vocês. Ó, isso daqui, ó, com jaque. É uma massinha de lasanha, ó. Então, eu compro isso daqui. Aqui em Portugal, isso tem nove calorias, é bem pouquinhas calorias e tem muita fibra. Então, eu compro isso daqui em Portugal. Eu pago 2,70 euros em cada embalagem dessa daqui. Uma embalagem dessa daqui, outro dia eu fiz uma lasanha, comeu eu, o meu filho, e ainda sobrou. Ele adorou. Mas eu faço lasanha também, como eu fiz lasanha de berinjela, eu faço lasanha de abobrinha, eu já fiz lasanha de, de palmito, eu faço assim: eu me viro nos 30 assim para fazer as receitinhas low carb. Eu já fiz lasanha com folha de repolho, fica uma delícia deliciosa. Eu faço lasanha com panqueca feita com frango. Tem no canal essa receita de lasanha de panqueca de frango, tem a receita no canal da panqueca de frango, só panqueca e tem a receita também da lasanha. Então dá para fazer muita coisa. Esse daqui é o arroz, ó. Parece um arrozinho mesmo de konjac. Esse daqui também quando eu faço, geralmente eu faço com eu faço esse arrozinho de konjac aqui com, com brócolis, fica maravilhoso. Ou então com aspargo, fica delicioso. E eu como três vezes essa embalagem de 200 gramas aqui, eu como em três vezes. Porque eu como proteína também, eu não como só isso. Esse aqui também, ó, é arroz de konjac. E aqui também eu tenho o... Esse daqui não é arroz, é aquele macarrãozinho, ó, dá pra ver aqui né, no buraquinho aqui da embalagem. É aquele macarrãozinho tipo miojo. Mas tem outros tipos de massa, tem penne, tem fettuccine, tem espaguete, tudo de konjac. Aí então eu compro as embalagens assim, ó, de produtos de de konjac. E também uso na minha alimentação low carb. Mas sempre outra coisa que eu vou falar, como eu disse, eu não sou nutricionista. Mas eu sei que isso não faz mal, o que eu vou dizer agora. Não faz mal para ninguém, nem para quem faz low carb, nem para quem não faz low carb. Focar na alimentação, nas folhas, nos vegetais, nos ver, nas verduras, principalmente as folhas escuras, e também em alguns legumes. Tem legumes também que é muito bom para poder comer na, na dieta low carb. É, chuchu por exemplo é ótimo abobrinha também é ótimo os, os raízes aqui não são muito bom apesar de eu comer eu como feijão verde eu como eu como feijão verde eu como muito também é cogumelo eu como também a cenoura cenoura eu como na minha alimentação low carb não é sempre e eu gosto mais de comer cenoura crua na salada. Eu como cenoura também na minha alimentação low carb. Tomate, então, foque muito mais na, nos vegetais e nas proteínas e façam as receitinhas que eu tenho aqui no canal Doces e Salgadas para vocês para não ficar sempre na mesmice e poder comer coisas variadas, porque dá tem muitas muitas variações muitas muitas variações na, na alimentação low carb eu gosto de comer aquele eu gosto de comer salada com rabanete às vezes eu faço salada de do abacate com tomate e um queijinho, fica muito bom abacate com queijinho, abacate com ovo, abacate com tomate cebola. Eu gosto de comer o abacate mais salgado, mas quando de vez em quando também eu pego o abacate, coloco um pouco do da bebida vegetal de amêndoas, uma colherzinha de eritritol ou xeritol e bato e tomo uma, um batido daquele de manhã que também é ótimo, maravilhoso. Gente de receitinha mesmo, só tem o pãozinho que eu fiz aqui no café da manhã nesse vídeo, que tá aí a receitinha para vocês acompanhar, mas vai ter muito links de receita que já tá no canal. O pão de hambúrguer vai estar tá aí, a lasanha de berinjela, a granola caseira, o molho de tomate caseiro, a farinha de amendo, a Nutella caseira, o bolo com morango, a massa de pizza de frango, a massa de pizza de espinafre, o pão de, de farinha de frango, o macarrão de palmito, a lasanha de palmito, a lasanha de panqueca, a panqueca de frango. Vou deixar esses links todos na descrição do vídeo para vocês. É só olhar lá e que vocês vão conseguir fazer essas receitas. A louça ali para lavar. Vou lavar agora a minha louça, que a minha pia tá cheia de louça, com sujei aqui o processador para fazer a coisa, a, a forma que eu assei. Apesar de eu ter colocado papel alumínio no fundo, sempre fica uma sujeirinha na assadeira que eu que eu que eu tostei ali a minha granola. Então tem um pouquinho de louça para lavar. Então agora eu vou lavar a louça. Depois que eu lavar a louça eu vou fazer minha unha da mão. Depois que eu fizer minha unha da mão, eu vou tomar um banho enquanto espero ver se chega aqui o eritritol e o xilitol que eu comprei, ver se chega para mostrar para vocês hoje ainda antes de terminar esse vlog. Agora eu consegui um tempinho, vou fazer minha unha. Eu já cortei Agora eu estou lixando, depois que eu lixar eu vou tirar a cutícula e vou pintar. Acho que vou pintar só com base, porque raramente eu pinto minha unha assim com esmalte. De vez em quando, quando eu vou sair numa festa ou em algum outro lugar, eu pinto. E eu gosto agora, antes eu usava unha bem comprida, mas agora eu gosto de usar a unha curta. Porque eu acho que é mais higiênico para cozinhar a unha curta, porque não acumula sujeira debaixo da unha. Então eu prefiro unha curta, eu sempre a unha curtinha. Uso sempre uma basezinha, às vezes eu nem uso nada, nem pinto nada a unha, porque o máximo de higiene possível para cozinhar é bom, para fazer as receitinhas, então. Mas é, e também é uma questão de gosto, meu gosto mudou. Antes eu gostava de unha bem extravagante, agora que eu tô mais velha, eu gosto da unha bem simplesinha mesmo. Tanto é que eu mesmo dou um jeitinho na minha unha da mão, faço uma vez por semana. A do pé eu pago para fazer. Eu vou no salão e faço de 15 em 15 dias. Mas a da mão, eu mesma faço uma vez por semana. Então, agora eu tô lixando. Depois vou tirar a cutícula. Já tenho aqui, ó, as coisas aqui: algodão. Então, aqui tá a acetona, as coisas aqui. Que eu vou tirar esse resto, vou tirar a cutícula e vou. E depois que eu tirar a cutícula, eu vou escolher um esmalte ou uma base para passar. Ou um esmalte bem clarinho ou uma base. Depois eu mostro para vocês. Ó, a opção que eu usei na minha unha hoje foi essa daqui, ó. Foi um esmalte clarinho com uns brilhozinho. Então, foi isso. Eu mesma fiz. Agora eu vou deixar secar, vou pegar um palitinho, vou limpar algum cantinho que tenha ficado aí por ventura, que é às vezes sempre fica. Às vezes eu pinto uma unha de cada cor, mas isso é por causa do meu filho. Eu acho que já até tem vídeo aí no canal de eu fazendo receita com a unha de cada cor. Um azul, um amarelo, uma vermelha, uma laranja, uma rosa. Porque eu tenho muito, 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 muito esmalte. E o meu filho, ele às vezes eu, ele pega lá, ah, eu vou escolher o esmalte que você vai usar hoje e traz lá os esmaltes. Esse dia mesmo, ele escolheu todos esses esmaltes aí para eu passar na unha e eu pintei uma de cada cor. Aqui mesmo hoje eu só peguei esses daqui. Peguei esse daqui, que é com um brilhozinho. Peguei esse daqui, o branco, porque eu tava pensando em fazer uma francesinha, mas acabei desistindo. Eu gosto de usar às vezes esse daqui com glitter. Aqui tá a base que eu sempre uso. Eu fico sempre com base. Mesmo quando eu tiro, Quando isso aqui começar a ficar com o resto, eu tiro tudo e passo a base. Você pode ver que é o que tem menos. Aí eu ia fazer a francesinha com aquele branco. E este daqui, ó. Ele tá até tá aberto aqui. Eu preciso tampar ele. Esse daqui, com esse daqui, dá uma francesinha linda, ó. Estes dois. Este com este aqui dá uma francesinha maravilhosa, mas eu não fiz francesinha. Eu sempre fiz francesinha. E esse daqui também eu usei. Eu usei este daqui hoje. Ele tem uns brilhozinho dentro, mas depois eu passei este outro aqui com brilho também por cima. Então ficou esses dois esmaltes aqui que eu usei hoje na unha. Mas de início eu tava pensando em usar esses dois aqui e fazer a francesinha. Mas não usei mudei de ideia. Estou com um pouco de pressa, tenho que ir trabalhar, só tô esperando chegar a minha encomenda para poder finalizar esse vlog para poder me arrumar para trabalhar. Acabou de chegar aqui a minha encomenda de xilitol e eritritol. Ainda deu tempo para mostrar pra vocês hoje. Vou abrir aqui a caixa. Acabou de chegar mesmo, acabei de pegar aqui. Eles entregam em casa. Então, eu vou abrir aqui a caixa para mostrar para vocês. Mãe, isso não. Eu comprei só isso mesmo: tal e xiritol. Eu sempre mando o cartãozinho de lá de onde eu compro, mas é aqui em Portugal. Acho que é na Espanha, se não me engano, vem da Espanha. E aqui, ó. Isso daqui é o xilitol. Um quilo de xilitol. Quando tá quase acabando, eu compro mais. Eu sempre compro assim. E aqui é o eritritol. Então. Chegou o meu chilitol, meu litritol, vem nessa caixinha aqui. É seba natural, é lá onde eu compro. E eu acho que vem da Espanha, se não me engano. Mas geralmente vem rápido. Eu peço num dia, no outro, já já chega. Então, aqui está. Eu vou finalizar esse meu vlog por aqui, porque já é tarde eu me arrumar porque eu vou trabalhar, que eu trabalho à noite. Um beijo! Deixe o seu like para mim nesse vídeo, subscreva o meu canal se ainda não for inscrito, ative o sininho para receber todos os meus vídeos de artesanato e culinária e fala aí nos comentários para mim se vocês gostam de vlog desse tipo que eu fiz aqui. Se vocês gostarem eu vou fazer mais, Senão eu vou ficar só nas receitinhas mesmo. Um beijo para todo mundo, obrigada para quem assiste o meu canal, obrigada para quem não assiste e um bom dia, um bom fim de tarde, uma boa noite para todo mundo. Beijinhos, fiquem com Deus e até o próximo vídeo.